Olá, amores do quarto ano, como vocês estão? Logo, logo nós retornamos à nossa escola, se Deus quiser. Veja só, hoje no nosso encontro de história não teve tarefa para corrigir, né? Porque eu solicitei uma pesquisa. Não foram todos que fizeram, certo? Não foram todos que mandaram as atividades. Tem alguém aí que ainda tá devendo mandar as atividades para mim, certo? Como eu já disse, vou repetir. Se não mandar, não tem como eu acompanhar o que vocês estão fazendo, certo? O grupo foi criado exatamente para isso, para tirar dúvidas, para mandar as atividades, tá bom? Veja só, o nosso encontro hoje com o nosso livro de história vai encerrar a nossa primeira unidade, tá certo? Então, no livro de história, nós vamos encerrar a nossa primeira unidade. O que é que vocês vão fazer? Para encerrar essa primeira unidade, na página 30, tem uma atividade extra aí que o livro traz, que fala sobre pintura rupestres, certo? É uma pintura que aconteceu há muitos anos atrás, certo? Era uma cultura que existia aí nesses povos. Então você vai ler, certo? Era bastante diversificada. Enfim, você vai ler e vai conhecer aí na página 30, tá bom? Do seu livrinho. Aí tem uma pequena observação aí embaixo que depois que você ler e observar essas duas figuras, você vai fazer apenas uma observação no seu livrinho mesmo, que ele diz assim: observa as imagens acima. Aí tem o que foi representado em cada uma das pinturas. Aí você vai observar as pinturas com um lápis comum, você vai fazer essa observação aí no seu livro, tá certo? Na página 31, tem assim, o que você estudou? Aí tem o que é história, arqueologia, o surgimento da espécie humana e o processo de sedentarização. Então, esses quatro itens nós estudamos na nossa primeira unidade. Então, a sua atividade de casa para fechar a sua primeira unidade e para mim avaliar você vai ser exatamente isso. Você vai pegar uma folhinha de papel ou um caderno, não importa. Espero que vocês estejam guardando essas atividades, viu? Que como eu disse, quando nós retornarmos, eu vou dar visto em tudo. Você vai pesquisar no seu livro mesmo esses quatro questionamentos que tem aqui na página 31, vai responder com muita atenção e vai tirar a foto e vai mandar para mim, certo? Lembrem-se, esta atividade vai ser a atividade que eu vou avaliar vocês, então não pode ficar ninguém sem mandar, tá certo? Então, você vai fazer aí uma pesquisa sobre o que você estudou nessa primeira unidade. E dentro dessa pesquisa, você vai responder esses quatro questionamentos que tem aí na página 31. Tá certo? Entenderam? Responde, copia direitinho, entende o que está copiando, certo? E tira a foto e manda para mim. Tá bom? E outra coisa também que eu vou pedir a vocês. Eu falei que mês de junho era um mês animado, um mês de festa, de comida gostosa, de muita música, muita dança, seria o nosso arraiá, não é? Sexta-feira é véspera de Santo Antônio. Então, se você vai se vestir bem bonito aí na sua casa, você se veste e manda uma foto para mim, tá bom? Fiquem com Deus e até o próximo encontro. Façam a atividade com atenção e não esqueçam de mandar as fotos, tá certo? Um beijo bem grande e fiquem com Deus.